Salve, salve aí galera, beleza com vocês? Rise Gamer trazendo mais um vídeo. O vídeo de hoje aí para estar apresentando um reboque boiadeiro que foi liberado pelo canal do Rodriguinho. Lembrando aí que o link de download vai ser direcionado para lá. Vocês viram aí no início do vídeo aí que eu fui na empresa, carreguei o reboque, tudo certinho. Aparece as vaquinhas aqui dentro ali, né, do reboque. Tudo certinho. Lembrando que aqui eu tô no mapa Eldorado Pro, então vocês testem outros mapas aí, beleza galera? É nóis, tamo junto. Então aqui ó, nessa parte aqui você não mexe nada aqui. Granel você não vai mexer. Três eixos, né? Aqui é a cor. Opcionais. Ela vai ter aqui ó, opcional da tampa aqui, ó. Aberta, fechada e é só a do meio aqui, né? Isso é para tirar foto, né, galera? Vocês estão ligados. Aqui tem os ferros para lona, opcional ali, né? Aqui são os lameiros, tem três opcionais de lameiro aqui. As rodas, né, galera? Aqui todo mundo já sabe como que pode estar alterando. E aqui os rodoar, né? Que você pode estar colocando aí na boiadeira, né? Lembrando aí que ela é pintável e você pode estar colocando a cor que você quiser aí, ó. Fazer o seu conjunto. Beleza, galera? Vídeozinho rápido aí para estar apresentando o mod para vocês. Espero que vocês curtam. Como eu disse aqui, eu testei no mapa Eldorado. Ainda não tive tempo de testar em outros mapas. Mas aí vocês fazem os testes aí. Deixa nos comentários aí, beleza? Então é isso aí. Rise Gamer, tamo junto. Valeu. Fui.